Bienvenue les amis, bonsoir, comment ça va? On est vendredi, vendredi soir, le premier vendredi de novembre. Bienvenue, se você está chegando por aí agora, seja muito bem-vindo mesmo. Sinta-se em casa, eu sou Cecília Souza, professora de francês. E hoje a gente está aqui para mais uma aula de francês ao vivo. Quem é que está por aqui? Me dá um alô aí, deixa aí o seu bonsoir. O pessoal já está chegando aqui. Alessandro, de grupo J'aime le français, bonsoir. Mauricio, bonsoir. Cleide, Claudia, Luiz Augusto, bonsoir, bonsoir. Quem mais que está por aqui? Pessoal, legal de aula ao vivo é essa, é a gente saber quem é que está aqui com a gente. Então, não banque o tímido. Escreve aqui, bonsoir, tá? O pessoal tá escrevendo aqui certinho, então é só copiar se você não souber. Bonsoir é boa noite em francês. Então, quando você tá chegando, você fala bonsoir. Na hora de ir embora, a gente vai falar outra coisa, aí eu ensino depois, antes de ir embora, tá? Bonsoir, Felipe Machado. Felipe, como você vai? Eu estou sabendo de chuvas e ventos por aí, hein? Espero que esteja tudo bem. Sei que teve bastante gente faltando eletricidade em Montreal, principalmente. Não sei como é que tá no Quebec. Bonsoir, Janine! Bonsoir! Olha aí, pessoal chegando, educadamente dando bonsoir. Siga o exemplo. É muito importante vocês praticarem cada coisinha que vocês sabem, tá? Não percam a chance. Pessoal, quem tá chegando aqui pela primeira vez, a gente tá aqui numa sequência de lives. Um desafio que é assistir um filme francês por semana e estudar francês com ele. Então, exatamente, muito bom. Então, a gente já teve a primeira live, onde nós vimos conselhos e apresentações. Apresentações de desafio e muito conselho didático sobre como estudar francês com filme. Isso daí foi, é muito importante, foi no dia 11 do 10, ok? Depois a gente viu... a gente teve uma live, a gente trabalhou o filme Le Petit Nicolas, um filme muito fofinho. Todos esses filmes aqui, gente, tá disponível na Netflix, tá? Depois a gente viu Le Jeu, foi na semana passada, Le Jeu. E aí, até agora, quais dos dois filmes vocês preferiram? Le Petit Nicolas ou Le Jeu? Le Petit Nicolas, ele é bem mais infantil, né? Mas muito engraçadinho, muito fofinho, muita gente gosta. Le Jeu já foi um filme mais sério, apesar de ser comédia, mas uma comédia assim, sabe? Bem séria mesmo. Me contem aí. Bonsoir, todo mundo. Cadê? Qual que vocês preferiram até agora? Eu admito que gosto mais do Le Jeu. É um filme mais recente, mais adulto, mais atual, né? A temática, assim, muito interessante. Se você ainda não viu nenhuma dessas três lives, vai lá depois ver depois. Por enquanto você fica aí, porque essa daqui já vai ser bastante proveitosa. Por sinal, quem tá chegando aqui pela primeira vez, que não conhece ainda o canal, nem a mim, nem a Pantufla, deixa aí o seu cucu, você coloca aqui hashtag cucu, que é assim que a gente fica sabendo quem são os novatos. Quem já é da casa, aqui todo mundo que tá aqui já vi que é da casa, então é je suis Pantufla. E temos os padawans, porque na Pantufla os professores de francês são os mestres Jedi. Então, je suis padawan, como Felipe Machado, padawan sem o S. Padawan sem o S aí, padawan. Ok, très bien, très bien. Je suis padawan. Donc, espero que vocês tenham visto o filme. Quem viu? Quem viu o filme Je ne suis pas un homme facile? Hoje, a gente vai ver o filme Je ne suis pas un homme facile. A gente vai estudar francês com ele. É uma comédia também, gente. Os franceses gostam mesmo de uma comédia. Je ne suis pas un homme facile. Olha só aí, eu não sou um homem fácil, né? Je ne suis pas un homme facile. Quem viu? Eu já andei perguntando lá no Instagram. A maioria não viu de novo, mas não tem problema. Ainda vai ser bastante proveitoso aqui pra vocês. Mas lembre-se que o desafio é tentar ver o filme antes da live. Então, quando a gente acabar essa daqui, eu vou falar qual é o filme da semana que vem para vocês poderem ir se preparando. O ideal dos ideais é você ver o filme antes da live e depois da live, tá certo? Hoje aqui, com o Je ne suis pas un homme facile, a gente vai ver umas coisinhas específicas. Eu vou já apresentar esse filme em francês para vocês, vocês vão ver, escolhe com vocabulário assim bem acessível, bem fácil. Depois a gente vai trabalhar um trecho do filme. Um trecho onde ele se passa numa reunião de negócios em que ele vai apresentar um aplicativo. Então é um vocabulário aí bem interessante, muitos dos alunos da Pantufla
querem ou vão ou já estão trabalhando no Quebec. Então, um vocabulário ali interessante para vocês. C'est très drôle. Ó, Janine gostou do filme. Philippe a regarder. Très bien, muito bom, muito bom. O pessoal aí tá bem estudioso. E depois a gente vai ver também bastante vocabulário. É, tem um vocabulário que a gente vai ver hoje que não é indicado para crianças nem para adolescentes, tá? Por sinal, esse filme, a classificação indicativa dele é de 14 anos. Então já vou logo avisando aqui, porque tem bastante gíria, tem palavrão. E eu realmente acredito que numa aula de francês é importante a gente estar aberto para conversar sobre um pouco sobre tudo, né? Porque mesmo que você não vá usar algumas palavras, vai ser bem importante que você entenda. E são palavras que estão no filme. Então, você vai ter acesso a elas. Então, por isso que a gente vai trabalhar aqui, tá bom? Mas estão avisados! Ok, bonsoir, Wellington. Maintenant, c'est parti pour la description du film. Je ne suis pas un homme facile est un film français réalisé par Éléonore Pouria et sorti en 2018. Sur Netflix. Observez le petit détail. Gente, eu acho que quando você lê isso daí e ouve, eu tenho certeza que vocês já entendem a maior parte pelo contexto, por eliminação também. Presta atenção aí nos detalhes, as preposições que são usadas. Nesse primeiro momento, não se preocupa muito com o porquê, se preocupa no o que e o como. Então, o que eu proponho é que vocês repitam as fórmulas que vocês vão vendo. Só uma explicação assim, bem rápida, o sur Netflix. Então, a preposição usada quando a gente fala sobre canais e recursos que usam virtual, a gente vai usar o sur. Sur mon portable, sur Facebook, sur le site de Pantoufle, sur YouTube, le live. Moi, je donne des cours de français sur YouTube. Maintenant, on est sur YouTube, d'accord? Donc, je ne suis pas un homme facile. Est un film, ou então est un film. Aí a liaison, elle est facultative. Français, réalisé. Então, esse réalisé é uma palavra que, no meio do cinema, né, pode causar um pouco de confusão. A Éléonore é a diretora do filme mesmo, tá? Réalisé par Éléonore Pouria est sorti en 2018. En 2018. Salut Juliana, bonsoir, bienvenue. Je viens de le regarder. Très bien, Juliana. À tempo, hein? Tatiana, coucou. Très bien, très bien. Bienvenue. C'est le premier film Netflix en langue française. C'est le premier film Netflix en langue française. E eu fiz um gesto aqui que é bem brasileiro. Na França eles vão fazer assim. Le premier film, d'accord? Très bien. Donc, la réalisation de ce film d'Éléonore Pouria, le scénario, scénario é o script, é o texto, tá? D'Éléonore Pouria, avec la collaboration d'Ariane Fer. Olha aí, outra preposição aí agora. Avec, d'accord? Photographie, Pénélope Pouria, on voit que c'est de la famille, hein, probablement. Musique, Fred Avril, montage, Élise Fleuvet. Estamos vendo aí uma equipe bem feminina e faz todo sentido quando vocês virem o conteúdo desse filme. Olha lá. À la suite d'un choc, Damien voit son monde s'inverser. Il se retrouve dans une société matriarcale où les hommes sont dominés par les femmes. À la suite, donc c'est en conséquence, c'est après, temporairement après, d'accord? À la suite d'un choc, Damien voit son monde s'inverser. Il se retrouve dans une société matriarcale où les hommes sont dominés par les femmes. Les femmes dominent les hommes, d'accord? Então, dá para entender aqui, eu escolhi uma descrição que usa palavras bem parecidas com o português, a gente chama até essas palavras transparentes, né?
Dá pra ver que o que acontece? Damian, ele é um macho, um machista, ele é um macho, eu um te quer dizer sem vergonha, sem são onta. E ele se encontra, então a gente vai encontrar aqui justamente, a gente vai ver aqui agora um trecho em que antes do choque, sabe? A gente vai ver aqui o um trecho antes do choque e vocês vão entender exatamente que ele meio que tem o que merece. Então, olha só. Nesse trecho aqui, ele vai apresentar um aplicativo. Je vous présente le gourdinomètre. Le gourdinomètre. C'est une application smartphone qui me permet de comptabiliser mes rapports sexuels sur l'année et de comparer les résultats d'une année sur l'autre. Isso daí é uma reunião de negócios onde um homem apresenta o aplicativo para o chefe, que é homem, e para uma sala cheia de homens. Nesse momento entra também uma mulher que vai depois falar, mas vamos primeiro entender esse texto aí. Je vous présente. Esse je vous présente aí é uma expressão muito usada para apresentar pessoas, coisas, ideias. Então, olha só. Je vous présente le gourdinomètre. Bonsoir, Jolima! Como ça va? Alors, le gourdinomètre vem de mètre, né? Que é justamente a unidade de medida que vai medir alguma coisa. O que é que ele vai medir, esse gourdinomètre? C'est une application. Smartphone. E aí, olha só, aplicativo em francês é application. Qui me permet de comptabiliser mes rapports sexuels. Né? São as relações sexuais. Inclusive, essa expressão usada, se você for no médico, então também essa palavra é realmente oficial, digamos assim, standard, né? Para ter relações sexuais. Mes rapports sexuels sur l'année. Né? Então, no ano. Olha só, no ano todo, olha só aí de novo a preposição que é usada, sur. Et de comparer me permet de comparer les résultats d'une année sur l'autre. Olha só de novo a preposição, tá? Voilà. Un visuel très ludique. Esse voilà é uma maneira de apresentar, né? A gente viu também na última live, inclusive. Então, voilà, tá aqui. Olha só como é. Então, pronto, acabei. Voilà, un visuel très ludique. E aí ele começa a descrever de novo. Olha. Le sexe de notre ami s'allonge. Le sexe de notre ami s'allonge. Né? Ele aumenta, deixa ficando mais longo, né? E le sexe aí, então, é o pênis, né? Nesse caso aí, já que estão falando de um homem. Le sexe de notre ami s'allonge au fur et à mesure qu'on additionne les rapports. Au fur et à mesure é uma expressão formal aí, francês standard também, para falar à medida que, né? Então, à medida que a gente adiciona esse on aí, ou a gente, ou também para deixar o sujeito indeterminado, adiciona-se, né? Les rapports, quel rapport? Les rapports sexuels. Le sexe de notre ami s'allonge. Então, é uma relação aí de equivalência. Au fur et à mesure, certo? Então, se eu quiser dar alguns conselhos para vocês, para aumentar a compreensão oral. Então, écoutez. Et au fur et à mesure que vous regardez d'autres films, vous allez augmenter votre niveau de compréhension, par exemple. D'accord? Au fur et à mesure. Então, tel le nez de Pinocchio, tel le é tal qual, então ele faz uma comparação aí com o nez de Pinocchio. Un, deux, trois, 25 rapports. Mais attention, regardez, ah, on a une petite défaillance, on a une petite défaillance, défaillance, uma falha, é uma palavra assim que a gente pode falar, pode usar para empresas. Porque ele está mostrando ali um gráfico, né? Uma coisa assim, uma apresentação bem séria sobre um assunto que, em tese, não se representa assim com gráficos. É, por sinal, por isso que é uma ideia inovadora que ele está lá apresentando na empresa dele, né? Então, ok. Então, ah, regardez, on a une petite défaillance. On a, temos aqui, né? Vê-se aqui, tem-se.
Mais il y a une jolie remontée en 2016. Une jolie remontée. Remontée é monter, é subir, né? Então tem uma. Ele volta a subir, né? Une remontée en 2016. De novo aí, vocabulário usado para avaliar a performance. Qual é a palavra performance? Perdi a palavra performance. As habilidades, vocês vão me ajudar, eu sei, você sempre me ajuda. Ju, você tem sempre, usa sempre contra as palavras para mim. Mas são palavras usadas para avaliar justamente o desempenho, achei sozinha, de uma empresa. Então, remonter, défaillance, au fur et à mesure, ok? Vamos lá. Porque aí, a mulher que chegou depois da reunião, a única mulher da reunião, pergunta assim para ele. Il est femme dans tout ça. Il est femme dans tout ça, né? E as mulheres nisso tudo aí? A cara dela tá chocada. E, então, a frase dela é só essa. E ele se lança. Ah, tu fais bien de poser la question. Sophie, c'est ça? Então, daí você já, a gente já começa a perceber o desdém dele. Ele mal lembra o nome dela. Então, ah, tu fais bien de poser la question. E observem aí que fazer uma pergunta em francês, a expressão é poser une question. Não é faire une question, não é demander une question, também não. Poser une question. Ah, tu fais bien de poser la question, Sophie. Sophie, c'est ça? Nos amis les femmes, mais non, N-O-S aí, houve um errinho aí. Mais nos amis les femmes, né, nossas amigas, mulheres, sont largement représentées. Regarde, on clique sur en anglais pour définir leur profil et hop, on coche. Blonde, asiatique, brune, enfin, tu vois? Olha só, vamos entender aí com calma. Mais nos amis les femmes. E aí, mais uma vez, a gente já viu isso em outras lives. Lembre-se que é progressiva aqui a coisa, né? O uso do artigo definido aí para falar das pessoas de maneira geral. Então, quando eu começo aqui as lives, eu falo salut les amis, que é oi amigos. E eu gosto muito também do salut les cocô, que é uma maneira gentil, até fofinha de falar com as pessoas, com amigos também. Então, les cocô, nos amis. Les femmes. Então, olha só, ele está partindo do ponto de vista dos homens sempre, né? Então, as nossas amigas mulheres, os amigos les femmes, são largement, né, amplamente, représentés. E atenção aí à pronúncia de représenté. Esse R-E aí no início é re. Représenté. Regarde. On clique. E aí ele está falando a gente, né? A gente clica. Sur en anglais. Anglais é aba. Então, no computador, não sei vocês, mas eu sempre tenho beaucoup, beaucoup d'anglais. Ouvert. Un peu trop, mon mari le dira. Donc, en anglais pour définir leur profil. Esse leur aí é o possessivo, né? O perfil delas. E hop, hop. Isso daí é uma expressão bem francesada, bastante na hora que você está descrevendo como fazer uma coisa. Tac, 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 tac. Hop. Ok? Só para dizer hop. Tá feito um coche. Cocher é marcar. Então, se você, quando você tiver que preencher um formulário, vai ter escrito lá cocher la bonne réponse, por exemplo, que é marque a resposta certa. Cocher la bonne réponse. Blonde, que é loira. Asiatique, asiática. Brune, morena. Olha só, no ponto, na cabeça dele, as mulheres estão muito bem representadas nesse aplicativo, porque, olha só, você pode escolher com que tipo de mulher, fisicamente falando, você teve o rapport sexuel. O que será que ela vai dizer quanto a isso? C'est une blague? C'est une blague? É uma piada? C'est une blague? Oui, en quelque sorte. E aí a resposta dele, sim, é uma piada. E não é, não tem problema, né? En quelque sorte é uma... em algum nível, é para dizer, em algum nível, em certo nível, sim, por que não? Qual é o problema? Oui, en quelque sorte. C'est ce qu'on appelle de l'humour. É o que a gente chama. C'est ce qu'on appelle, é o que se chama de l'humour. Humor, é o que se chama de humor.
Mais je peux t'expliquer de quoi il s'agit si tu es libre à dîner ce soir. E aí ele já muda o tom. Ele já começa a se insinuar assim para ela e fala: Mais je peux t'expliquer de quoi il s'agit. Eu posso te explicar do que se trata. Il s'agit, do que se trata. Si tu es libre. Esse te aí, gente, a gente já ouviu várias vezes. É o tu é. Gramaticalmente falando, não pode fazer essa elision aí não, tá? Mas é assim que é falado o normalmente, seja na França, no Quebec, tu es, t'es libre, se você estiver livre, à dîner, para jantar, né? À dîner, ce soir, essa noite. Gente, por sinal, aí tem bastante de ce, né? C'est ce qu'on appelle ce soir, a gente vai daqui a pouquinho entender melhor esse ce aí, a função dele na língua francesa e como ele aparece. Teve um aluno essa semana, acho que foi o Vinícius, que ficou bem impressionado. Círio, o que é esse ce que aparece em todo canto, às vezes, várias vezes na mesma frase? Então a gente vai dar uma olhada nisso graças ao filme. Ok, donc, oui, en quelque sorte, c'est une blague. Blague é piada. C'est ce qu'on appelle de l'humour, mais je peux t'expliquer de quoi il s'agit si t'es libre à dîner ce soir. O patrão dele, o que que ele diz? C'est top. J'adore. A gente, português, a gente normalmente vai dizer, nossa, amei. A gente usa o passado, né? Em francês, usa-se muito presente nessa situação aí. C'est top. J'adore. C'est fun. É divertido, olha aí. Um anglicismo bastante usado na França. C'est fun. Dans l'air du temps. Ao pé da letra é nos ares do tempo, tipo, atual. Dans l'air du temps, podemos, né, ou pode-se, le décliner pour les homosexuels. Moi, je dis champagne. Olha só, várias maneiras aí de falar da sua satisfação, elogiar algum projeto. Aí ele foi bem formal, bem enfático, né? Moi, je dis. E aí você fala o que, que você acha? Champagne, né? Ou seja, vamos comemorar. On va faire un carton. On va faire un carton. Quer dizer que vamos fazer muito sucesso. On va faire un carton. On va cartonner. Ça va être un grand succès. Pessoal, esse trecho foi um trechinho do filme. Logo no início, antes dele ter aquele choque que vai deixar tudo ao contrário. Então, quando tudo fica ao contrário, quando ele leva aquele choque, ele acorda uma bela manhã, vai no guarda-roupa dele, e a reação dele é dizer essa frase. Bah, qu'est-ce que c'est que ça? Olha só. Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Vejam o filme depois, tá? Pra vocês verem exatamente a entonação dele e como falar rápido. Qu'est-ce que c'est que ça? Ele tá surpreso. Então, olha só. Qu'est-ce que c'est que ça? Vocês viram aquele meme que fez bastante sucesso, acho que foi no começo desse ano, talvez, que mostra essa, uma frase bem parecida com essa. Qu'est-ce que c'est que c'est shows lá com as equivalências em inglês. Olha, o primeiro que é what. Aí vem o é, que é is. O ce que é this. Aí vem o que é that. O ce que é this de novo. O é que é isso de novo. O que é that. Olha, pronto, então fica misturando tudo. Porque, na verdade, de qualquer maneira, não é assim que funciona a língua, né? Vamos tentar entender exatamente por que, que é possível isso acontecer em francês. E vamos usar. Que tal? Imagina você usando essa frase aqui. Graças a essa live. Qu'est-ce que c'est que cette chose là? Ok? Primeiro, vamos entender o que é esse se. Esse se é um demonstrativo, gente. Então, olha só. Se, portable. Se, portable. Ok? Quando eu vou dizer... amor, você pode me dar o livro aí? A rosa que tá ali? Eu esqueci de pegar ele. Merci. Ok. C'est un livre. Ok? Quando for falar... Ah, isso é um livro, ah, isso, ça c'est un livre de didactique. Claro que raramente eu vou olhar, vou pegar um livro e vou dizer essa frase, c'est un livre. Eu sei que é, mas sempre pode aumentar, né? Você pode desenvolver mais essa frase, mas c'est un livre que j'ai acheté en France.
il y a quelques années. C'est un livre très utile pour ceux qui veulent devenir professeurs de français. Por exemplo, c'est un livre. Então, ao pé da letra, dizendo isso é um livro. Mas o equivalente em português é um livro. Só que em francês a gente não vai começar as frases somente com verbo. Não pode dizer é um livro. Então você vai dizer esse c'est. E quando você fala esse c'est, você está usando esse demonstrativo se aí que eu acabei de apresentar. E aí, se eu for fazer uma pergunta, imagina, sei lá, que isso aqui está embrulhado, tá? Imagina que isso aqui está embrulhado. Aí eu pego assim, deveria ter embrulhado, mas bom. Est-ce un livre? Porque lembra que uma das maneiras de fazer a interrogativa em francês é invertendo o sujeito e o verbo? Então, est-ce un livre? Qu'est-ce que c'est? Est-ce un livre? Ok? Então, eu inverti. E esse est-ce que também é um auxiliar interrogativo. Então, olha só, a partir da maneira de invertir, influência do francês, formou-se uma partícula, sabe? Isso, você olha esse est-ce que como uma coisa fechada, uma coisa única, como um auxiliar de uma frase interrogativa. A única função desse est-ce que é transformar uma frase afirmativa numa frase interrogativa. A gente já está acostumado a fazer isso com inglês. Quem fala inglês não fica lá chocado com aquele do lá no início da frase. Ok? You speak English. Do you? Certo? Só serve para isso. Então, associe esse est-ce que. Associe que esse est-ce que tem a mesma função que o do numa frase interrogativa em inglês. Tá certo? Então, esse est-ce que é auxiliar interrogativo. Então, o que vem depois, eu não preciso inverter, certo? Agora, o sujeito e o verbo. Então, olha só. Est-ce que c'est un livre? De novo aqui na minha simulação, isso aqui está embrulhado. Est-ce un livre? Est-ce que c'est un livre? Ok? E aí eu posso colocar palavrinhas antes desse est-ce que para deixar a pergunta mais elaborada. Por exemplo, qu'est-ce que c'est? Né? Porque eu posso mudar o final ali também. Então eu tenho o meio, né? Tá ali, que é fixo. Eu posso mudar o início para declinar essas perguntas. Então, qu'est-ce que passa a ser o que é. O passa a ser onde. Quand é quando. Então, qu'est-ce que c'est? O que é? O que isso é? O que é isso? Né? C'est, não é isso é? Então, o qu'est-ce que só acrescentou a pergunta, né? O que é isso? E aí, onde é isso? Imagina que começa a falar de uma festa. Où est-ce que c'est? Quando? Quand est-ce que c'est? E aí, atenção, somente com a pronúncia que, quando, que você tem que falar quand est-ce que c'est. Fica um sonzinho de T, tá? Quand est-ce que c'est? Quand est-ce que c'est? D'accord? Ça va? Vamos pegar outros exemplos aqui agora? Olha só. A frase é tu étudies. Imagina essa frase na afirmativa. Tu étudies. J'étudie. Aí eu quero perguntar pra você. Ok, eu vou afirmar. J'étudie. Eu estudo. J'étudie. Est-ce que tu étudies? Est-ce que tu étudies? Aí as respostas possíveis para essa pergunta é somente oui ou non, não é isso? Sim ou não. Deixa eu beber aqui a minha aguinha. Pardon. Donc, est-ce que tu étudies? Oui ou non? Ah, oui. D'accord. Qu'est-ce que tu étudies? Ah, j'étudie le français. Où est-ce que tu étudies? J'étudie le français chez Pantoufle. Chez Pantoufle, né? Na Pantoufle, na escola de francês Pantoufle. Perguntei onde você estuda. Quand est-ce que tu étudies? Ah, je fais un intensif. J'étudie tous les jours du lundi au jeudi. D'accord? Vous comprenez? Ok? Então, a gente pegou aí a base, est-ce que é o auxiliar interrogativo. A gente usou o mesmo final, tu étudies, e viu como é que modifica as palavrinhas que a gente coloca no início. Que, o que, o, onde, quand, quando. E ainda tem várias outras possibilidades, né? E aí, eu também posso usar essa construção do qu'est-ce que c'est para indicar surpresa. Oh, je suis surprise, je suis étonnée, sabe? Para enfatizar. A gente tem outras maneiras em português
Tipo, que diabo é isso? Que diabo é isso? Que danada é isso? Gente, que troço é esse? A gente usa isso mais usando, graças a alguns substantivos, né? Mas tem outras maneiras de fazer isso. Então eles têm essa construção que tem a função de enfatizar a pergunta. Então fica assim, ó. Qu'est-ce que c'est que ça? O ça é isso. Isso tudo. E ele pode ser usado sozinho. Ele é bem parecido com se, né? Só que o se, ele acompanha verbos ou substantivos. Então você não pode terminar uma frase com se. Então você usa o ça. É o mesmo ça do ça va, que é isso vai ao pé da letra. Qu'est-ce que c'est que ça? Imagina, você chega na sua casa, a casa estava limpinha quando você saiu. C'est du vécu. As crianças bagunçaram tudo, você entra. Qu'est-ce que c'est que ça, les enfants? Qu'est-ce que vous avez fait? Daqui a pouco a gente vai ver um verbo diferente para enfatizar também, para usar no lugar do faire. Mas então vamos continuar aqui ainda com substantivos. Então, qu'est-ce que c'est fringue? Essa também é uma frase do filme. Fringue é uma palavra informal para roupa. Vêtement. A gente aprende, né? No livrinho, na aulinha de francês, tudo bonitinho. Vêtement. E ainda aprende todo o vocabulário, né? Como é blusa, com manga, com sem manga, manga curta, comprida, com botão, sem botão. Aquele vocabulário que não acaba mais. Aí você chega na França, vai ver um filme? A palavra é fringue. Fringue. Eu lembro até hoje da minha colega na Pizza Hut. Alors, on va faire les magasins, j'ai besoin de m'acheter des fringues. Que franga, menina? Não, frangue, de franga. E ela não sabia me explicar o que era franga. De tão óbvio que era. Ah, ok. Depois a gente foi e fez umas comprinhas. Pendant les soldes. Qu'est-ce que c'est que c'est franga? Por quê? Ele teve aquele choque, né? Se você quer saber exatamente como é que acontece, veja o filme. Sério mesmo, gente. Esse filme é muito bom, muito engraçado. Super recomendo. E aí ele abriu o guarda-roupa dele. Tinha um monte de roupa diferente. Não era roupa feminina. Porque o filme é sutil, ele entra num mundo invertido, mas ele tem umas escolhas estranhas, são desconfortáveis, são sensuais demais pra ele, tem uma calça que tá escrito hot atrás, né? Então, e aí ele, qu'est-ce que c'est fringue? Esse c aí também é um demonstrativo, só que agora ele tá no plural, fringue tá no plural, então c'est fringue. Então vamos agora declinar essa frase em outros contextos. Qu'est-ce que c'est que ce livre? Imagina, um livro bem grandão assim, alguém chega pra mim e diz, você tem que ler esse livro pra amanhã. Qu'est-ce que c'est que ce livre? Ce livre. Demonstrativo aí também. E aí, alguém sugere, Cecília, você tem que usar esse vestido aqui, essa roupa, na próxima live. Qu'est-ce que c'est que cette robe? Robe, c'est féminin en français. Então, cette, o demonstrativo feminino aí. E aí, sei lá, alguém, uma pessoa toca na sua porta, toca na sua campainha, você abre, é uma pessoa muito estranha, um homem muito estranho, sei lá, como, não vou nem descrever, não importa o que é estranho pra você ou pra mim, mas você olha, qu'est-ce que c'est que cet homme? Você tá surpreso, certo? Ça, quando você não vai especificar o quê? Se, é o demonstrativo plural, masculino ou feminino, se, prestar atenção na pronúncia, se, plural, se, somente o se, e, demonstrativo singular, cet, demonstrativo feminino, singular, e cet homme, tem um se e t, tem um outro ali, quais são as formas, peraí, então, foi um pro plural, pro masculino, pro feminino, e tem um que é pro masculino singular, quando o masculino começar com a letra, com a vogal, ou um H mudo, cet homme. Voilà, d'accord? Vocês conseguem evocar aí, expressar surpresa com alguma, quanto algum objeto usando essa expressão? Qu'est-ce que c'est que ce live? Qu'est-ce que c'est que ce live? Também pode ser uma surpresa positiva também, aí vai depender da entonação, né? Qu'est-ce que c'est que ce live? Qu'est-ce que c'est que ce mot? Qu'est-ce que c'est que cette expression? Vamos lá, gente, hora de praticar, tá? Vocês lembram que eu vou sempre convidar vocês pra ação também. Essa é a hora de praticar. Salut Paulo, c'est vrai, tu étais en cours. J'étais très bien, très bien. Tá aqui de novo, bem que eu tinha sentido a sua falta. Mas é verdade que a aula de ontem foi adiada pra hoje. Mas já chegou aí,
Vamos lá. Quem que escreve? Qu'est-ce que c'est que cette photo? Qu'est-ce que c'est que ce portable? Cécilia, qu'est-ce que c'est que ces lunettes? Ok? Qu'est-ce que c'est que... Vamos lá, quero ver depois vocês praticando. Coloquem aí nos comentários, depois a gente volta aqui. Vamos ver agora. Largo dans le film. Largo. São gírias. Chiant. Chiante. Aí eu coloquei a descrição em francês standard. Tirado do dicionário. La russe, a maioria, pelo menos. Que é ennuyeux, important, difficile ou contrariant. Voilà. Difficile, contrariant. Chato. Mas é uma palavra. É meio vulgarzinha, digamos assim. Não é uma palavra muito neutra, não. Ela é vulgar, então a usar com moderação. Então, chiant é o masculino. Chiant, mas que ele é chiant. Veja o filme, vocês vão ver essa palavra várias vezes, no masculino e no feminino. Claro, né? Um monte de casal, o cara vai falar da mulher, ele é chiant. A mulher vai falar do homem, ele é chiant. Oh, mas que ele é chiant. Ok? Palavra seguinte. Coquina, coquina, o masculino é cocã, mas o que aparece no filme é o feminino. Tem várias inscrições, tá, gente? Tem várias. Essa palavra, historicamente falando, mais antigamente, era uma pessoa sem caráter. Então era bem forte, tinha muito a ver com a moral. Depois passou a ser usado para mulheres que tinham amantes. E aí, mas a palavra começou a ir ficando cada vez mais leve, mais leve, mais leve. É uma peça maliciosa. Então, vocês vão ver no filme que ele chama uma mulher que tá paquerando ele de coquina, mas não é bem pejorativa. É tipo. Eu comparo essa palavra com a palavra safado, ou safada em português. Há quem deteste, que não vai usar, mas já tem outros que dependendo do tom, ainda tem um safadinho, safadinho, então imagina, ele olha pra safadinha. Não era pejorativo. Tem gente que usa essa palavra sem ser pejorativa, tá? Inclusive, é uma palavra muito usada para crianças, e aí agora fica aquela coisa assim, meio ambígua, né? Mas em português nós também temos palavras que a gente usa para falar de uma pessoa maliciosa, né? E a gente usa também para crianças. Então, uma criança que é cocã, ou coquina, a criança sapeca, espiegla, tá aí na descrição aí, tá? Uma criança sapequinha. A gente usa para danado, né, às vezes, né? No Nordeste usa bastante para crianças. Que menino danado? Ah, sua danada, né? Então vai depender do contexto, da entonação. Então, cocã, coquina. Palavra seguinte, Mac. Gente, de novo, em todas as lives até agora, todos os filmes que a gente viu, Le Petit Nicolas, Le Jeu, e agora esse daqui aparece a palavra Mac, que é uma maneira de falar ou diretamente com um cara ou sobre ele, certo? Então é um garçom, que é um menino, ou nona, ok? E também não é raro você ver uma mulher apresentando o cara com quem ela sai, tipo, c'est mon mec, voici mon mec. Voilà, c'est mon mec, à moi. Então, você é o meu cara, o meu homem, digamos assim, mec. Uma outra palavra, connerie. Connerie. Pode ver, não é connerie, não, é bem rapidinho. Connerie. O E aí do meio quase não é pronunciado. Isso é sinônimo de stupidité. Oh, mais quelle connerie! Oh, j'ai fait des conneries, moi. Tipo, é muita besteira, idiotice, estupidezes, stupidité. Dingue, délirant. Dingue, c'est délirant. Fou, t'es dingue, toi? Você tá doido, você é louco, você tá delirando, cara. Uma outra palavra, bagnole. Bagnole, ça veut dire voiture. Voiture. E aí vou acrescentar, inclusive, porque é interessante, né? Tem o francês standard, voiture. Aí você chega lá, bagnole, na França. E as pessoas adoram reclamar que no Quebec eles usam outra palavra também para voiture, que é char. Char. E é masculino. Então, mon char no Quebec, ma bagnole en France. E as duas coisas no francês standard é voiture.
que é feminino em francês, d'accord? Ma voiture, ma bagnole. Mas, assim, é uma gíria. Não é todo mundo que vai usar. Eles usam ainda bastante voiture, tá? Outra palavra, um verbo aí agora, mater. Mater quer dizer regarder attentivement no contexto da gente. Também pode querer dizer outras coisas, inclusive checkmate, que a gente usa lá quando joga o xadrez, vem de um verbo mater, que pode ser aniquilar, sabe? Matar mesmo, né? Mas tem a ver com a dificuldade, não é só matar simplesmente, tem outra palavra em francês para matar. Mas bom, no contexto, como aparece no filme, mater, c'est regarder attentivement, observer avec concupiscence. Essa é uma palavra pouquíssimo usada, uma palavra meio demodé, mas como é uma palavra transparente, né, com português, eu usei, peguei essa parte aí da definição. Então, imagina, uma pessoa tá lá secando, outra tá lá olhando, il mate quelqu'un, ok? Il la mate. Mais arrête de la mater. Para de ficar secando a menina, por exemplo. Então, a gente já sabe do que a gente está falando, né? Já pintei aqui o quadro um pouco do filme, então acontece muito. Il mate les femmes, les filles dans la rue. Mas quando ele sofre aquele choque e que o mundo fica invertido, as mulheres, quando ele passa na rua, commencent à le mater. Commencent à le mater. Hoje em dia, essa palavra também foi ficando um pouquinho mais fraca e você pode até usar ela para se mater um filme. Ah, qu'est-ce que tu vas faire ce soir? O que você vai fazer essa noite? Qu'est-ce que tu vas faire ce soir? Oh, je vais mater un film sur Netflix. Eu vou olhar, vou ver, né, um filme na Netflix. Ok, eu tenho uma história com essa palavra banhol, Janine. Depois conta aqui pra gente. Salut, Fabiana. Bienvenue. Bonsoir. Outra palavrinha, boulot, c'est travail, ainda tem várias outras, tá gente? Travail é uma palavra que tem bastante sinônimos no meio informal, né, que é o largot. Então, boulot, c'est travail. Ah, oh, j'ai beaucoup de boulot, ça m'a donné beaucoup de boulot. Ah, j'ai du boulot, hein, ouais. J'aime beaucoup mon boulot. Ok? Então, é trabalho. E também tem a palavra taf, por exemplo. J'aime mon taf. É um trabalho também. Ok? Pronto aqui para essas palavrinhas. Como é que vocês vão encarar elas? Eu gostaria que vocês pegassem essas palavrinhas, escrevessem no papel. Na hora que vocês forem ver, vocês vão cocher a palavra para ver se vocês, se vocês perceberam quando todas elas passaram no filme. Entendeu? Entenderam? É aí a parada. Então vocês vão pegar essa listinha aqui de palavras. Por quê? Eu peguei essas palavras, expliquei o que elas querem dizer. Mas é bem importante que vocês procurem ela no contexto depois. Então vocês vão procurar entendê-las. E aí quando vocês ouvirem essa palavra, vocês vão lá e dão um check na listinha de vocês. É uma lista pequena, né? Razoável aí. Mas são palavras muito úteis, muito usadas. Então foi por isso que eu escolhi essas daqui. Agora, gente, a gente vai trabalhar um verbo que é tabu. E que poderia causar um certo desconforto, tá? É o verbo foutre. Foutre. Eu vou ler aqui primeiro algumas frases. Por que eu vou falar desse verbo em live, Cecília? Por que você vai falar de um palavrão desse assim? Gente, a gente está trabalhando com filme, não é isso? É a língua real, tal qual ela é usada ali. Então a gente vai deixar o tabu um pouquinho de lado, porque vocês vão se deparar com esse verbo. Olha só, a prova é que aqui no filme tem um, dois, três, quatro frases com esse verbo. Então olha só, primeira, qu'est-ce que vous foutez? Qu'est-ce que vous foutez? Você já entendeu qu'est-ce que vous foutez? Foutez, aí ele está sendo usado como sinônimo do verbo faire, fazer, tipo, que diabo você está fazendo, cara? Qu'est-ce que vous foutez? O que, que você está fazendo? Que dano? Nada você tá fazendo. Qu'est-ce que vous foutez? Depois, qu'est-ce qui m'a foutu ça ici? Qui est-ce? E aí esse qui agora é quem, né? Qui est-ce qui m'a foutu ça ici? Que colocou? Quem foi que meteu? Então, muitas vezes dá pra pensar, dá pra usar esse verbo como sinônimo de meter, né? Quem meteu esse troço aqui, hein? Então, era alguma coisa que tava fora do lugar. Então, qu'est-ce qui m'a foutu ça ici? Ah, essa daqui, por sinal, é aquela sequência do qu'est-ce que c'est que ça?
Qu'est-ce que c'est que ces fringues? Qui est-ce qui m'a foutu ça ici? Então, essa sequência de surpresa dele, de choque, com aquelas roupas naquele guarda-roupa. Terceira frase, on s'en fout. On s'en fout, quer dizer, je ne t'en nem aí, sabe? Não tô ligando. On s'en fout, je m'en fous. E aí você pode conjugar aí depois, né? Vai declinando aí. Nous en foutons, vous vous en foutez. Ok? Je m'en fous. Je m'en fous é um pouco vulgar, mas é bastante usado mesmo. Não é nada que vai causar choque e, sabe, nas pessoas, não. Mas je m'en fous, je m'en fous. Eu usaria. Mas se você ficar com medo de chocar as pessoas mais sensíveis, digamos assim, você pode dizer je m'en fiche, je m'en fiche. Que é, sabe como, poxa, é para não falar outro palavrão em português? Ah, então, je m'en fiche é uma maneira de falar je m'en fous, certo? Então, as crianças, por exemplo, vão falar je m'en fiche, eu espero. Última, quarta frase. J'aime pas dire ça. Va te faire foutre. Va te faire foutre, que é vai te fazer... meter aí, para usar o mesmo verbo que a gente usou em outros momentos. Então, vai fazer futura, tipo, o equivalente vai tomar no cu. Pronto, falei rapidinho. Eu tinha avisado antes para tirar as crianças daí. Va te faire foutre. Quando você tá com raiva, você pode falar isso. Não vou falar de novo não, porque eu nem tô com raiva. Então, mas vamos ver aqui agora a descrição. Vamos lá no dicionário, Larousse. Foutre, verbo transitif. Vem do latim futere. Olha como fica muito mais bem explicadinho aí agora. Do latim futere. Dá pra entender, né? Fuder, gente. Sei lá, vi, você sabe. Definition. Très familier. Olha só. A definição no Larousse não é só familier. Très familier. Posséder charnellement quelqu'un. Ah, gente, já adoro o dicionário por sal. Olha só. Você não precisava ter traduzido. Você não precisava ser vulgar em português também. Basta ler aqui a definição do Larousse. Posséder charnellement quelqu'un. Então, possuir carnalmente alguém. Aí agora você coloca a palavra que você quiser para essa descrição em português, gente. Lancer avec violence. Lancer avec violence. Donner, mettre, flanquer. Tout ça, ce sont des synonymes. Faire, ok? Mais seulement négatif ou interrogatif. Então, quando você usa o verbo foutre, no sentido de faire, coisa que é bastante usada, tá? Admito que de vez em quando eu uso, quando eu tô chateadinha, então ele passa sempre essa negatividade, ou então uma interrogação de surpresa, de choque, né? Mais qu'est-ce que tu fous là? Imagina alguém chega na sua casa à noite, no meio da madrugada, mais qu'est-ce que tu fous là? Tipo, o que você tá fazendo aqui? Qu'est-ce que tu fous là? D'accord? Ça va? Gostaram dessa palavrinha? Ok, tem bastante no filme. Ok? Vamos agora estudar uma outra palavra que é linda e que também tem bastante no filme. Olha lá. Et chez moi, le féminin l'emporte. Ai, gente, eu tive que usar esse trecho porque quando você pega lá, esse filme tem lá ele a tradução em português, claro, lá no Netflix. E infelizmente perde-se muito mesmo, tá? Quando a gente bota a legenda em português. Num primeiro momento, não se preocupa, vai acontecer. Se você tá iniciando aí no francês, tem que aceitar isso, perde-se mesmo da língua, normal. E aí ela fala assim, et chez moi, aí eles estão ainda depois do choque. Essa era uma mulher que ele tinha flertado de maneira assim, bem barata, sabe? No mesmo evento que ele flertou mais um monte de outras, só que ela recusou completamente todas as investidas dele. E aí, depois do choque, ele se reencontra e tal, e ele tenta conquistar ela. E a gente começa a ver como ele se sente oprimido pela cultura agora que se imposta pra ele, né? Ele nasceu, quando na verdade ele acordou de repente, ali naquela cultura ele tentou ir contra, não conseguiu, então você vê ele se moldando. Então, gente, é muito sutil aí, ele apresenta muito da opressão que as mulheres sofrem hoje na sociedade, isso tem que ser dito, e de maneira assim, muito... natural, com muita leveza ao mesmo tempo. Eu acho que super vale a pena esse filme, principalmente para mostrar coisas que às vezes não estão claras, sabe? Tem coisas que a gente acha que, não se pergunta, por que assim, sabe? E ele começa a mostrar isso
na hora que inverte o olhar, na hora que inverte os papéis. Então aí, eles estão lá na... Ils vont avoir des rapports sexuels, vous comprenez bien? E aí, eles começam a conversar antes, e ele fala, no meu mundo, o homem que é mais forte, no meu mundo isso, no meu mundo aquilo, né? Porque ele lembra de como era o mundo dele antes, né? Quando ele estava na sociedade patriarcal. Então, e ele, para falar desse no meu mundo, ele usa et chez moi. E ela, em contraponto, sempre fala, et chez moi, e no meu mundo, outra coisa, né? Então, et chez moi. Esse chez aí, gente, o que quer dizer esse chez? Que palavra linda, maravilhosa. Vamos de novo para o Larousse. O que o Larousse vai nos dizer? Chez é uma preposição que vem do latim casa, maison. Gente, é uma preposição que tem a mesma origem que o nosso substantivo casa. É por isso que essa palavra é especial. Olha só, que linda. Era um substantivo antes, que virou uma preposição com o tempo. Mas em geral as preposições não carregam muito significado. Mas essa é uma preposição muito especial justamente por isso. Porque ela carrega um significado forte. Coisas que normalmente é a função do substantivo ou do adjetivo, do verbo, certo? São as três classes de palavras que mais carregam sentido. Aí é uma preposição cheia de sentido. E é por isso que causa tanta confusão na nossa cabeça de brasileiros, né? Por quê? Para dizer, na minha casa, vou falar chez moi. Só isso, chez moi. Usei só uma preposição ainda por cima para falar isso. E logo depois um pronome. Chez moi, é na minha casa. Na casa de Cecília, chez Cecília. Quem estava aqui na aula passada, já viu um trecho dessa aula, né? Vai dizer, nossa, você está se repetindo. E é aí que eu repito o poder de se estudar com filmes. O que é mais importante vai ser encontrado em cada um dos filmes. E aí no final de várias, de dezenas de filmes em francês, você vai ter tido contato com o que tem de mais importante na língua francesa, certo? Aqui a gente explicita algumas coisas para acelerar esse processo aí. Deixa eu ver aqui mais, vamos ver aqui agora as definições exatamente de chez, segundo Larousse. Dans la demeure, que é na casa, né, na... demeure é a habitação. Então, dans la demeure ou le local professionnel de quelqu'un. Então, rester chez soi é rester na sua casa. Aller chez le médecin. Então, ir ao médico, você não pode falar em francês je vais au médecin. Você vai je vais chez le médecin. Um outro sentido de chez é dans le pays, no país, na região. Na classe social, no grupo. Nossa, gente, quer dizer coisa demais esse che. E tem um etc. depois da definição. Legal, esse etc aí matou tudo de vez, né? Então, chez nous, les paysans. Chez nous, les paysans sont des petits propriétaires. Ok. Então, na minha terra, né? Tipo, sabe quando a gente fala, eu adoro falar isso, na minha terra estudava até morte. Na minha terra, onde é a minha terra? É o Nordeste. Só pode, né? Essa frase aí na minha testa dava até morte. Tenho certeza que vocês conhecem essa citação aí. Então, a gente fala assim, na minha terra. Então, na minha casa, né? Então, chez moi é o quê? Depende de onde eu estou. Então, dá um exemplo aqui, bem claro. Eu nasci em Recife, certo? Então, quando eu estou aqui em São Paulo, imagina que eu estou falando com um francês que mora aqui na região de São Paulo. Então, quando eu falar chez moi, on a des belles plages, on a les plus belles plages du Brésil, désolé. Então, chez moi, a gente tem as praias mais lindas do Brasil. Esse chez moi, e agora, é a minha cidade, Recife, né? Ou região Nordeste, porque eu tô aqui. Quando eu tô na França, que eu tô falando com os meus amigos franceses, eu falo, ah, chez moi, on mange des haricots pratiquement tous les jours. Então, chez moi, a gente come feijão praticamente quase todos os dias. Então, esse chez moi aí agora é o Brasil, não é? Quando eu estiver em Marte e que eu falar chez moi, on a beaucoup d'eau, na minha casa, na minha terra, tem muita água. Na minha terra tem muita água. Oh, ok. Chez moi, tem muita água. Onde é chez moi se eu estiver falando essa frase em Marte? É no planeta Terra, certo? Então, depende muito de onde você vem, onde você está localizado e do que você está falando. Quando você fala esse chez moi e dá uma descrição assim, certo? Então vai depender muito do contexto. Parfait! Ajudei ou atrapalhei?
Porque esse etc, adoro ler definições no dicionário que falam etc. Mas bom, vamos lá. Tem ainda mais, tem mais definição aqui. En la personne, dans le caractère de quelqu'un. Olha que lindo. Tipo, na pessoa, então uma coisa que é bem íntima, bem profunda em mim. Então, chez moi, la timidité, c'est une chose qui n'existe pas chez moi. Olha só, só quer ser extrovertida. Mas a timidez é uma coisa que não existe chez moi. Existe, tô mentindo. Ok. E aí também pode falar de outro tempo. Chez les anciens, chez mes grands-parents. É tipo na época dos meus avós. Dans les œuvres de quelqu'un. E aí agora, né, eu estudei literatura na França, então esse chez a gente usava bastante na hora de classificar, de falar da obra de alguém. Então, les phrases sont très longues chez Proust. Eu lembro de ter escrito isso. Então, as frases são muito longas chez Proust. Tipo, não é na personalidade de Proust. Não é na casa de Proust. Não é na terra de Proust. É onde? Nas obras de Proust. Vocês já ouviram? Gente, adoro essa palavra. Chez. C'est officiellement mon mot préféré dans la langue française. Voilà! On a fini pour chez. Les amis. Voilà, je pense qu'on a fait le tour. Ou est-ce que j'ai oublié quelque chose? Non, on a fait le tour. Ponctuellement. Gente, estou ficando organizada. Olha só que coisa linda. 56 minutos aqui de aula e a gente vê o conteúdo completo, todo. Pessoal, isso aqui é uma live dentro de um projeto maior. O desafio Le Français chez toi. O desafio é você trazer o francês na sua casa, chez. Na sua casa, na sua vida, no seu íntimo. E agora, gente, vocês entendem a amplitude dessa hashtag aqui. Por que essa hashtag, ok? Le français chez toi. Vejam o filme. Quem não viu, mesmo quem viu, veja novamente. Je ne suis pas un homme facile. Agora vocês vão conseguir entender muito mais detalhes. E é sempre importante repetição mesmo. É essencial, gente, para você realmente aprender vocabulário e conseguir reutilizar depois. Estudem trechinhos menores, como a gente fez aqui hoje, certo? Próxima live, dia 8/11, com o filme Bienvenue à Marly Gaumont. Repito, é um filme disponível na Netflix. É mais uma comédia, mas é uma comédia, é bem típico dos filmes franceses, sabe? É uma comédia, mas com um conteúdo, sabe, com bastante densidade emocional, não é só pra rir. Faz pensar também, esse Bienvenue à Marly Gaumont é a história de um médico negro vindo da África, que vai, de um país da África, não lembro qual é o país, que vai para uma cidade no interior da França que nunca tinha visto um negro na vida. Então, é um filme que fala sobre racismo, inclusive tem outro, tem, nossa, os três próximos filmes da minha lista, e lá déjà tes yeux, que é quando a Fel Bon Dieu fala de racismo, os três. E são três comédias. É muito interessante isso no cinema francês, como eles conseguem abordar temas que às vezes são pesados com uma leveza que eles têm. Então veja aí o filme Bienvenue à Marly Gaumont, recomendo, tenho certeza que você vai gostar. Se você não gostar, pode me reclamar comigo depois, você vai gostar. Vejam e venham para a live sexta-feira que vem, às 21 horas. Au revoir! Ó, já, o pessoal já está aqui. Très bien, Paulo! Praticando aqui as despedidas. Au revoir! À la semaine prochaine! Eu falei também que a gente ia ver uma outra maneira de se despedir no final, lembra? Quando a gente chegou no início da live, a gente falou bonsoir. Para se despedir, vocês podem falar bonsoir também, mas uma outra maneira ainda mais comum é desejando que eu passe um bom final de noite, sabe? Bonne soirée, bonne soirée, bonne soirée. Cíntia aprovou aqui a minha lista. Pessoal, não vai embora sem deixar o seu like, por favor. Tô escrevendo aqui bonne soirée. Deixa o seu like se você gostou dessa live, se você aprendeu coisas úteis que você vai levar aí pro seu francês. Lembre-se, vivam em francês, vejam filmes, estudem bastante. Compartilhem essa live, se inscrevam no canal, você sabe que tem mais lives chegando aí, d'accord? Bonnes études de français, on se voit la semaine prochaine, bisous!